Olá, queridos, bom dia. Tudo bem com vocês aí? Estamos aqui, né, para mais uma aula. Hoje é revisão sobre o assunto de tabela periódica, né? Espero que vocês estejam estudando direitinho, a gente ir para a nossa prova, né? E também se cuidando. Lembrando que aqui a gente também está se cuidando, aqui com a máscara, tirei só para poder melhorar a voz, um álcoolzinho em gel aqui também. E vamos nos cuidar e continuar estudando, não é isso? Então vamos lá. Pessoal, hoje nossa aula de revisão será sobre tabela periódica, né? Que é o assunto que a gente está conversando no momento. Sou o professor Edinho, como vocês já me conhecem. E vamos iniciar a nossa conversinha de hoje, certo? Pessoal, o histórico da tabela periódica foi a nossa primeira aula. Lembra que eu falei um pouquinho daqueles caras, né? Falei sobre a teoria do Big Bang, falei também sobre Aristóteles, conversei um pouquinho também sobre o nosso amigo Dalton, que até esse momento eles falavam sobre átomos, sobre moléculas, sobre algumas coisas relacionadas à formação dos elementos da Terra, porém não classificavam nada, não é isso? Tudo começou nesse intuito de organizar a tabela periódica a partir de Johann Dobenheim, né? Em 1829, esse cara aí criou o primeiro modelo da tabela periódica, como eu já falei nas aulas passadas. Como era o modelo do nosso amigo Dobenheim, pessoal? Ele falava da lei das tríades, né? Então ele dizia que o elemento central é a média aritmética da soma dos demais elementos. Por exemplo, se você pegar esse, ó, 39, somar com 7, né? Aí você vai ter 46. 46 dividido por 2 vai dar 23, é isso? Então, e aí a gente vai fazendo. Só que o Dobenheim, ele não atentou para o fato de que nem todos os elementos se comportariam assim. Essa teoria dele foi muito sugestiva, porém ela falhou num ponto que, à medida que ele foi tentando fazer isso com os elementos que existiam naquela época, ele não conseguiu fazer com todos. Então, qual foi o principal ponto que ele falhou? Foi justamente nisso, até porque ele organizava os elementos por massa atômica, como eu já falei nas aulas passadas, não é isso? E aí, isso aconteceu em 1829. Depois veio o nosso amigo Alexandre Champcourtois, né? Champcourtois, 1862, um pouquinho mais para frente, ele lançou aí o modelo do parafuso telúrico. É isso? O parafuso telúrico, pessoal, ele é bem organizado também. Se você prestar atenção, Champcourtois organizou como se a tabela, uma possível organização dessa tabela, numa forma de um parafuso, né? em que cada volta que o parafuso desse ia coincidir elementos que tinham características parecidas, certo? E aí, vê só, como foi que ele organizou isso, professor? Por ordem crescente de massa atômica também. Se eu pegar o lítio, o berílio, o boro, o carbono, e aí assim sucessivamente, até chegar aqui, ó, no titânio. Você vê que há uma crescente de massa atômica, né? Que também foi a falha do Champcourtois, foi organizar essa composição da tabela periódica, que ainda não era chamada assim, né? Pelo número de massa atômica, certo? Mas veja que algumas coisas bateram bem. Você pegar aqui, ó, o lítio, ele na vertical, ele tem as mesmas características do sódio e do potássio, né? E quando a gente faz lá na tabela periódica atual, seguindo o modelo de Mosley, que eu vou já falar sobre ele, você vê que lítio, sódio e potássio estão na mesma família, é isso? Estão lá na família dos metais alcalinos, família 1A, certo? A gente vai já falar um pouquinho sobre isso, lembrar um pouquinho disso aí, certo? Aí, cara, em 1864, 2 anos depois de Champcourtois, surgiu um cara lá, o Diolendes, né?
O famoso Newlands, John Newlands. Esse cara aqui, ele era fissurado em música, né? Ele organizou a tabela periódica dele, ele foi considerado o terceiro modelo oficial da tabela periódica, onde ele organizou essa tabelazinha aí, dizendo assim, ó, que a cada oitava você teria uma coincidência nas características físico-químicas dos elementos. Então, se você pegar, ele usou como base as notas musicais, né? Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Aí vai lá pro dó, o dó já é a oitava. Então, sempre que completar o dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, eles vão coincidir, ele disse, né? Vamos pegar como base o lítio aqui, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Certo? E aí tudo que desse uma oitava teria características físico-químicas semelhantes. Porém, ele começou a perceber que tinha uns pontos que não batiam. Né? Por exemplo, você pegar, ó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Beleza. Tranquilo, boro e alumínio são da mesma família, tem três elétrons na camada de valência. Mas se você comparar o alumínio agora, ó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ele colocou cromo. Cromo não tem nada a ver, nem com boro, nem com alumínio, apesar que o cromo é um metal, assim como o alumínio, porém as características eletrônicas são diferentes, certo? Aí, cara, surgiu o cara, né? 5 anos depois, o Dmitri Ivanovich Mendeleev, que eu já contei aquela historinha para vocês, que foi o cara que deu a ideia da primeira tabela periódica, foi quem fez o esboço da primeira tabela periódica, é isso? Então, se você prestar atenção aqui, aqui é como se fosse... aqui é o modelo original dele, só que é uma foto do esboço original dele, onde ele organizou esse modelo... colocando os elementos em sequência de massa atômica também. Todos até agora só tinham organizado em sequência de massa atômica, certo? Porém, tinha alguns elementos que não dava para encaixar. E aí o Dmitri Ivanovich Mendeleev, colocou um pontinho de interrogação e ainda disse as características, como o elemento seria. Um exemplo disso foi o germânio, né? O gálio. Foram dois elementos que o Mendeleev colocou em evidência e que depois teve as mesmas características que ele acabou falando, mesmo sem os elementos serem conhecidos por ele, ok? Bom, aí pessoal, até Mendeleev, que foi o cara da tabela periódica, todos esses outros cientistas organizaram os elementos da tabela, os elementos, os átomos que existiam, através da massa atômica. Porém, mais um pouquinho, bem mais para frente, lá antes da Primeira Guerra Mundial, né, na pré-Guerra Mundial, surgiu Henri Guyon Geoffroy Moseley. Né? Esse cara aqui, velho, ele descobriu que os números atômicos, ou seja, o Z, era que tinha uma evidência melhor para organizar a tabela periódica. Ele disse, ó, dá para a gente organizar essa tabela de uma maneira mais científica, né? mais dentro de um padrão bem definido. Então, ele propôs a organização da tabela periódica por número crescente de número atômico, certo? Ou seja, do 1 até o que tivesse. Na época dele existiam 106 elementos, né? Então ia do 1 até o 106. Hoje nós sabemos que tem 118, não é isso? E na década de 50, veio esse cara aí, ó, o Glyn Sciabord. Esse rapaz aí, ele organizou uma coisa bem importante na tabela periódica, né? Ele criou dois novos períodos, na verdade são os mesmos períodos, mas linhas
horizontais que ficaram do lado de fora da tabela periódica, dizendo, ó, aqui está nessa família, porém todos são elementos que vão ficar do lado de fora aqui, criando a série dos lantanídeos e a série dos actinídeos. Então foi esse Abor que criou a série dos lantanídeos, dos actinídeos. E aí a gente tem aquela tabelinha toda bonitinha, que ela é desse modelinho aqui, ó, hoje, né? Esse é, é o modelo que vocês têm aí, gente. É a tabelinha do positivo, onde nós organizamos ela do elemento 1 até o elemento 118. Então vai lembrar de algumas coisas, que esse elemento não faz parte de família nenhuma. Ou seja, o hidrogênio, apesar de ele ser o precursor de todos os elementos, ele não faz parte de nenhuma família. Ah, professor, então ele está aí sozinho, ele não tem importância nenhuma. Muito pelo contrário, é um dos elementos que mais tem importância, certo? E aí como é que a gente classifica a tabela periódica em si, pessoal? Ela pode ser classificada de várias formas. Uma das formas é em dois grandes grupos. Os grupos das famílias A e os grupos das famílias B, certo? Ou então a gente chama grupos dos representativos, que são os das famílias A, e os grupos dos elementos de transição, certo? Que nós temos de transição externa e os de transição interna, que são os lantanídeos e os actinídeos, certo? E aí vamos para a família A, para a grande família A. São os elementos mais sugestivos da natureza, são os que mais aparecem nos compostos, são os que mais fazem parte de reações, são os que estão em maior evidência, certo? Aí nós temos família dos metais alcalinos, que é a família 1A, família 2A, família dos metais alcalinos terrosos, nós temos a família 3A, que é chamada de família do boro, que vem do seu primeiro elemento, que é o boro. A 4A, família do carbono. A 5A, família do nitrogênio. Só para a gente lembrar, né, pessoal? A 6A é a família dos calcogênios, né? Opa, só um pouquinho. A 7A, a família dos halogênios. E a 8A são os gases nobres. Pessoal, nós estamos organizando assim, ó, 1A, 2A, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B. Lembra que a 8B tem 3 colunas, né? Aí 8B, 1B, 2B, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. Mas também pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, certo? Então são alguns modelos como a gente pode organizar a tabela periódica. Lembrando, quais são os elementos chamados representativos? São os elementos dos grupos A, certo? Quais são os elementos de transição? São os elementos dos grupos B. Os de transição, por sua vez, se dividem em transição externa, que são esses daqui, ó, todos eles, e os de transição interna, que são esses aqui, ó, que estão aqui, ó, a série dos lantanídeos e a série dos actinídeos, ou lantanoides e actinoides, como queira, certo? E aí, pessoal, observe também que uma coisa bem importante na tabela periódica é a gente ver que ela é formada por cerca de 70%, de 70% a 80%, ela é metal, né? Ela é composta por metais. Né? Então, todos esses que são azuis aqui, ó, eles são os metais. Esses laranjas aqui, pessoal, são chamados dos... Opa! São chamados de... semimetais. Esses amarelos são os ametais e esses verdinhos são os gás nobres. Professor, mas gás nobre também não é metal? Beleza, por isso que eu gosto de classificar a tabela como os metais e os ametais. Só o que for azul é metal, o que não for é ametal. Beleza? Então, falar um pouquinho sobre a relação que existe entre a tabela periódica
e os subníveis de energia. Então, se você perceber, ó, família 1A e 2A termina sempre em S, sendo que a configuração da 1A é MS1 e da 2A é MS2. Famílias 3B até 8B termina em P, com exceção de quem? Do hélio, certo? Então, NS2, NP1, NS2, NP2 e assim sucessivamente, certo? Somou, deu o valor, é presente naquela família. E todos que terminarem em F serão da série dos lantanídeos ou actinídeos. E os que terminarem em D serão os elementos de transição externa, certo? Bom, vamos lá fazer umas questões agora, né? Vamos colocar isso em prática, essa nossa revisão. Então, uma questãozinha aí da UES, que diz assim, ó, Dmitry Mendeleev, químico russo, fez prognósticos corretos para a tabela periódica, mas não soube explicar que ocorriam algumas inversões na ordem dos elementos. Henri Moseley, 1887-1915, morto em combate durante a Primeira Guerra Mundial, contribuiu de maneira efetiva para esclarecer as dúvidas de Mendeleev ao descobrir experimentalmente, dois pontos, letra A, o número atômico dos elementos da tabela periódica. Vamos ver. A primeira lei de recorrência dos elementos químicos. Pessoal, em nenhum momento a gente fala disso, né? Os gases nobres hélio e neônio. Letra D, o germânio, batizado por Mendeleev de Eca Silício. Pessoal, quem descobriu o germânio não foi ele, né? Ele apenas, quando surgiu o germânio, ele foi batizado de germânio por conta de um cientista alemão que acabou produzindo esse elemento. Aí, pessoal, o que vocês acham que é a resposta dessa questão? Vamos analisar bem rapidinho as histórias de Mendeleev e de Moseley. Mendeleev falou sobre tudo isso aqui, ó. Então, nós temos que Henri Geoffrey Moseley disse que a tabela periódica ela seguiria no número crescente de números atômicos, ou seja, ele descobriu o número atômico dos elementos da tabela periódica experimentalmente, dizendo assim, ó, vamos organizar por número atômico que segue uma sequência energética, certo? Então, gabarito dessa questão, letra A. Certo? Segunda questão, questãozinha do ITA. Vocês verem que nem sempre as questões do ITA são complicadas, né? Então, na elaboração das primeiras classificações periódicas, um dos critérios mais importantes para agrupar elementos numa mesma coluna foi observar o quê? O último subnível eletrônico ser igualmente ocupado? Mesma valência de combinação com o elemento de referência. Vamos aqui, vamos colocar uma tabelinha só para a gente entender isso. É só, galera, como é que a gente distribui essas tabelas, essa tabelinha, essas colunas? Se eu prestar atenção, a carga que o elemento possui numa determinada família é semelhante à carga que outro elemento possui. Se pegar o lítio e o sódio, quando eles estão na forma de íon, o lítio é Li+, o sódio é Na+. Vamos pegar agora que eu sou o flúor e o cloro, lá na família 7A, é F-, o cloro é Cl-, ou seja, eles são ânions, eles têm a característica de receber elétrons. Logo, qual é o gabarito da nossa questão? Qual é o gabarito da nossa questão aí? Gabarito é letra B, mesmas valências na combinação com elementos de referência. Pessoal, tem aqui uma respostinha para depois vocês dar uma lida, né? Como a gente chega a essa resposta, ok? Vamos para a terceira questão. Questãozinha aberta da Universidade Federal de Uberlândia, que diz, no início do século XIX, com a descoberta e isolamento de diversos elementos químicos, tornou-se necessário classificá-los racionalmente para a utilização de estudos sistemáticos. Muitas contribuições foram somadas até chegar à atual classificação periódica dos elementos químicos. Em relação à classificação periódica atual, responda, como os elementos são listados sequencialmente na tabela periódica? Aí vamos lá, vamos lembrar da tabela periódica. Só voltar um pouquinho para a questão anterior. Olha essa tabela aqui, pessoal.
Vamos analisar. Como é que ela está listada? Nos grupos, ou seja, nas famílias, eles estão listados dos elementos que possuem menos camadas eletrônicas para os elementos que têm mais camadas eletrônicas, ou seja, num nível crescente de períodos, ou seja, do período 1 até o período 7, por energias, né? Então, vou crescer um raio atômico, a gente vai falar disso depois, em outras aulas. Como é que ela está organizada nas linhas horizontais? Por número crescente de número atômico. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, aí vai, certo? Até chegar no 118. Então, como seria a resposta à nossa letra A? Letra A, a tabela periódica está organizada em sequência de elementos por ordem crescente de número atômico. Esse número corresponde à quantidade de prótons no núcleo, né? Esse método de organização foi proposto por quem, pessoal? Por Henri Moseley, a reconfigurar a tabela periódica de Mendeleev. O elemento pode ser localizado na tabela pela família e período que está inserido. Dessa seguinte forma, nos grupos e famílias, eu tenho 18 sequências verticais, que vai do 1 até o 18, né? Então, esses grupos têm elementos que têm características físico-químicas semelhantes, ok? E nos períodos? Eu tenho 7 sequências horizontais, somente 7. Onde esse número vai crescendo de cima para baixo. Então, do nível 1 até o nível 7. Ok? Aumentando o raio. A letra B diz, em quais grupos da tabela periódica pode ser encontrado um halogênio, um metal alcalino, um alcalino terroso, um calcogênio e um gás nobre? Aí, pessoal, vamos lembrar, né? Onde é que está um halogênio? Na família 7A ou grupo 17. Onde é que está um metal alcalino? Na família 1A ou grupo 1. Um alcalino terroso? Na família 2A ou grupo 2. Um calcogênio? Na família 6A ou grupo 16. E um gás nobre? Na família 8A, grupo 18 ou grupo 0. Certo? Por que chamar de grupo zero, professor? Porque ele já tem o seu octeto completo. Ele já tem 8 elétrons na camada de valência, com exceção do hélio, só tem 2. É isso? Quarta questão. Resolva a questão com base na análise das afirmativas abaixo. 1. A tabela periódica moderna está disposta em ordem crescente de massa atômica. Massa atômica não, em ordem crescente de número atômico. Então, esse primeiro aqui é falso. 2. Todos os elementos possuem um elétron e 2 elétrons na camada de valência são respectivamente metais alcalinos e alcalinos terrosos. Vou colocar a tabela aqui só para a gente entender isso. Eles são todos metais alcalinos e alcalinos terrosos. Desde que o número quântico principal dessa camada, ou seja, o N tem que ser diferente de 1. O número principal é esse aqui, pessoal. Quando você faz aquela distribuição, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, aquele 1, 2, 3, até chegar no 7, são 7 camadas, ele é chamado de número quântico principal. Se o número quântico principal for diferente de 1, essa resposta está correta. Se ele for igual a 1, então ela está errada. Porque assim, ó, quando termina em 1 elétron, ou pode ser o hidrogênio, ou pode ser a família 1A. É isso? Quando termina em 2 elétrons, na configuração NS2, ou pode ser família 2A, ou pode ser o hélio. Por isso que ele diz isso. Ó, desde que o número quântico principal dessa camada seja diferente de 1. Porque na camada 1, essa camadinha aqui, ó, eu tenho NS1, que é 1S1, e aqui eu tenho 1S2, né, que coincide com o NS1 daqui e o NS2 daqui. Certo? Na verdade, essa daqui está correta. Logo aqui, ó, alternativa verdadeira. 3. Em um mesmo período,
Os elementos apresentam o mesmo número de níveis, assim, vê só, o que é período? São essas linhas horizontais, certo? Então, ele diz, em um mesmo período, os elementos apresentam o mesmo número de níveis. Lógico, né, pessoal? Período, nível, camada, são sinônimos, são palavras sinônimas. Então, se tem um período, está no nível 1 e tem uma camada. Se tem dois períodos, está no nível 2 e tem duas camadas, e assim sucessivamente. Então, 3 também está correto. Vamos ver o 4. Em o mesmo grupo, família, ou seja, nos grupos agora, os elementos apresentam o mesmo número de níveis? Lógico que não, né, pessoal? Se você for de cima para baixo, você vê aqui, ó, esse aqui tem 2, esse tem 3 camadas, 4 camadas, 5 camadas, 6 camadas, 7 camadas. As camadas vão crescendo, o raio atômico vai aumentando. Então, qual é o gabarito dessa questão? Se eu tenho 1 falso, 4 falso, 2 verdadeiro e 3 verdadeiro. Então, apenas 2 e 3 estão corretos. Ok? Vamos para a questão 5 agora. Ele diz, o coração artificial colocado em Eloy começou a ser desenvolvido há 4 anos nos Estados Unidos e já é usado por cerca de 500 pessoas. O conjunto chamado de HeartMath é formado por 3 peças principais. A mais importante é uma bolsa redonda com 1,2 kg, 12 cm de âmbito e 3 cm de espessura, feita de titânio. Eu quero que vocês grifem aqui, ó, titânio, um metal branco, prateado, leve e resistente. Pessoal, o que ele falou do titânio? Ele quer alguma coisa sobre ele. Esse textinho, opa, esse textinho aqui não vai me ajudar em muita coisa. Vamos ao comando da questão. Ele diz, entre os metais abaixo, aquele que apresenta na última camada número de elétrons igual ao titânio é o... Ih, professor, já vi que vem coisa complicada aí. Eu vou precisar fazer a distribuição, não é isso? É. Então, vê só. Primeiro eu faço a distribuição do titânio. Vamos colocar aqui o diagrama de Linus Pauling. Pessoal, vocês têm que saber o diagrama de Linus Pauling. Então, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 e assim sucessivamente, certo? Vamos fazer a distribuição do titânio, que ele tem número atômico 22. Olha como é que fica a distribuição dele. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d2. Vê só. Qual é a última camada desse danado aqui? É a camada 4. Então, na última camada, eu tenho 2 elétrons. Então, eu vou, marco aqui, ó, 2 elétrons. Vou fazer agora a distribuição de todos os outros. Está aqui embaixo, ó. Vamos lá. Carbono só tem 6. A última camada tem 2 mais 2, 4. O sódio tem 11. A última camada tem quantos? 1 elétron. O gálio tem 31. A última camada, que é a camada 4, tem quantos? Tem 3, ó, 2 aqui e 1 aqui, né? A camada aqui é a 4. É, o magnésio termina em 3s2. Qual a última camada? É essa daqui. Quantos elétrons tem? 2. Opa! Pessoal, a última camada desse rapaz aqui é igual à do titânio. Então, esse é o gabarito da nossa questão, né, professor? É sim. Então, o magnésio, que é um elemento que está bem aqui, ó, na família 2A, dos metais alcalinos terrosos, ele tem a mesma configuração eletrônica do titânio, certo? Gabarito, letra D. Bom, pessoal, por hoje é só. Queria dizer a vocês que desejo uma boa prova, né? Estudem direitinho, vejam esses modelos que eu passei para vocês. Até a próxima, um abraço e fiquem em casa, certo? Cuidem de vocês e da saúde da família de vocês. Um abraço.